Diversidade, né? Que a feira é imensa, que é mistura de sapatos, de roupas, né? Só se vende aquilo que está na TV. E tudo que aparece na televisão, tudo que você quer, é desde bijuteria, calçado, até roupas íntimas. E também porque, por causa do preço. Joelma, eu trabalho na feira da Lua e do Sol, nas duas feiras, trabalho roupa infantil, com feminino e masculino, até adolescente. Eu tenho uma loja também, que é o Apoio, né? Hoje a feira presta um serviço muito grande pra gente, que tem um fluxo muito grande de clientes, leva muito cliente pra loja. Tem a loja e faço as duas feiras, no sábado e no domingo. De moda são da Globo. Tem umas novelas que não são interessantes, né? Geralmente a das sete não é tão interessante, mas geralmente a novela das seis e a das nove, né? Que seria a das oito da Rede Globo, são novelas que ditam moda. As histórias das novelas já estão tão repetitivas que a gente nem... eu nem presto atenção. Assisto mesmo pra ver esse tipo de coisa e não paro pra sentar, ficar olhando. Venho, se não tá interessante em cima daquilo que eu quero, eu largo pra lá e assisto no outro dia, vejo reprises, ou pego na internet, olho os capítulos na internet. Eu assisto telejornal primeiro porque eu gosto de estar bem informada, é o horário que eu tenho, né, pra ouvir as notícias, saber o que tá acontecendo. E eles sempre trazem alguma coisa informando também de moda. As meninas dos balcões de telejornal, elas não influenciam tanto que elas usam roupas muito sofisticadas, mais formais, né? Mais cores, às vezes decotes, às vezes golas. Trazem algumas ideias pra gente, faz a gente bolar alguma coisa em cima. A moda da feira, ela é muito mais rápida do que a moda de confecção, do que a moda de grandes lojas, de grandes boutiques. A moda da feira, ela é muito mais rápida, ela é muito mais versátil. Porque roupa é assim. Hoje é tendência, amanhã é liquidação. Então, moda é muito rápido. Se você não tiver antenado com o que está acontecendo, rapidinho você vai ficar com prejuízo na banca. Porque a roupa fica lá e ninguém quer mais. Acabou. Do dia pra noite. Gosto muito de televisão, assisto televisão. E eu gosto mais de toda... como é que fala, gente? Jornais. Todos os jornais eu gosto. E depois é ratinhos, coisas assim, né? A maioria eu digo culinária, né? A gente sempre tá pegando alguma receita, tá renovando. Às vezes você quer mudar, né? Porque o cliente também quer algumas outras coisas diferentes. Então, eu assisto Ana Maria, assisto lá o Dia a Dia na Bandeirante. Eu assisto vários programas. Assim, quando eu tô com tempo, né? Não tem um específico, mas eu gosto muito de programa de auditório, eu gosto de moda, principalmente de moda, né, que é o que eu faço. Eu assisto pouco televisão, muito pouco. Na verdade, eu assisto para ver tendência de moda, que é o que influencia muito a clientela da feira. Eu costumo ver tendência de cores, tendência de tecido, tendência de modelagem, estamparia. É o que eu costumo pesquisar mesmo em televisão, o que realmente é o que influencia muito a clientela de feira. Os clientes, eles cobram isso. Saiu na novela,
tem que tirar a feira. Cor, é o que tá usando. A modinha que tá usando na novela ou então nos programas, tem que ter na feira. Não, eu não gosto de novela. Para ser sincera, eu não gosto de novela. Mas é muito importante que eu veja, que quem trabalha com moda veja. Porque as novelas vêm da onde? Eixo Rio, São Paulo, Minas, que é onde a moda vai primeiro, é onde a moda pega primeiro. É de lá que vem a nossa moda. Então a gente tem que acompanhar. Só por esse motivo eu assisto. Essa pulseira, quem tá usando na novela? Esse brinco, quem tá usando na atualidade na novela? Geralmente agora, Tereza Cristina, da novela tal, tá usando muito. Por exemplo, essa pulseira, Paula Fernandes tá usando em tal dia, em tal... Entendeu? Procura muito. Costumam procurar a saia daquela atriz, ou então a blusa daquela repórter específica. E a gente está sempre acompanhando para ver, para tentar fazer o mais próximo possível. Tanto em cores quanto modelagem. A gente tenta chegar o mais perto possível daquilo que a pessoa está procurando. Que é o que ela viu na televisão ontem, ela já quer na feira. Se a pessoa vê uma roupa numa revista ou ela vê na televisão, eu procuro fazer o gosto do cliente. As clientes que vêm falar para mim o que é a tendência, o que vai pegar, o que vai ser bom. Na próxima estação. O que vai ser legal na próxima estação? Quanto que dá o sandalinho? Mais ou menos R$50 e esse é R$18. Esse R$18 e a florzinha? Essa é 10. Ah, tá lindo. Qual que tá saindo mais agora? Você fala no trançado? É. É mais lá. Mais no trançado? Esse daqui, né? Que lindo. Tá, obrigada, vou dar mais uma olhadinha, tá? Qual o preço dessa calça jeans? 40. 40? E aqui passa cartão? Passa. Passa cartão também? Débito. A modinha, mais da modinha. Na feira, de modinha, sapatinho na modinha. Esse aqui já tá na modinha, entendeu? Esse ano vai ser isso. Calçado, roupa, bijuterias, no geral. Especialmente os programas de telenovela influenciam muito os consumidores. Normalmente o que a gente vê, a gente quer usar. Eu sempre vejo reportagens, revistas, para você procurar um jeito de se vestir melhor, procurar roupas diferentes, joias, eu gosto. Todo mundo só usa e vai acompanhar a moda vendo, né? Acompanha na mídia. O influencer, a partir do momento que eu vejo uma pessoa bonita, que chama atenção e que tem um estilo parecido com o meu, e eu vou em busca disso. Olha, na feira, o que a gente visualiza? Vê uma roupa diferente na novela, vê uma atriz utilizando, acaba vendo no manequim, se interessa, compra, acha diferente, um preço bem diferenciado com relação aos shoppings. Então, essa troca ela existe. Se eu gostar da roupa, estilo de roupa, aí sim, eu compro. Mas não, assim, por outra, utilizar por causa de assistir televisão, algum personagem de algum local. Eu acho que a gente deve tomar cuidado, que tudo que é em excesso é prejudicial. Então a gente precisa ver e saber aquilo que realmente é necessário pra gente. Porque senão acaba prejudicando. E eu, como consumidora, adoro passear em feiras. Muito bom trabalhar na feira, é muito bom poder fazer feira. Os feirantes são sempre muito unidos, estão sempre todos assim, um ajudando aos outros, porque realmente é muito difícil. O ponto positivo da feira, ela tem uma diversidade muito grande, tanto de pessoas como de produtos. É bom trabalhar na feira, tem um público muito bom, é impossível acabar com isso aqui. Os pontos negativos da feira é a chuva, que incomoda bastante, né? E também nós sofremos muita discriminação, o feirante sofre muita discriminação pelos próprios órgãos organizadores. Gosto da rotina das pessoas, aqui vem cliente de todos os lugares. Nós pagamos impostos também, né? Não sei se todo mundo sabe disso, seria bom que soubesse. É difícil, mas é prazeroso.